Muito bom, fiquei muito satisfeito. Solteira. E feliz, muito bem. Muito bom, eu dou 10, né? Solteiro, preparado pra casar de novo. Eles vieram e saíram daqui com o divórcio consensual, a guarda, a pensão e o direito de visita dos filhos resolvidos. E saíram dialogando também, que é a ideia do Sejusc. Muito feliz. O nome dele, a certidão. Registrado, né? Tô sentindo muito feliz mesmo, bom, graças a Deus. Era um relacionamento baseado no amor, na fé, que já existia desde quando o Mesaque nasceu, que hoje ele é um pai de fato e de direito.